E vamos ao primeiro vídeo aqui com nosso amigozinho de São Luís, né? Trio Tormento, ok? Tem um tormentão aqui, meu amigo Max. É top, viu? Subwoofer é com nós, papai. Não, eu gosto, né? Tem muita gente que gosta só de rachar. Eu gosto de qualidade. Ó. E aqui é uma caixa de subwoofer mesmo. Cara, eu tenho vontade de fazer uma caixa dessa aqui só pra subwoofer. Ela não é como a minha que eu tenho aqui, que ela toca dentro de casa e toca fora, né? Ela é mais pra sub mesmo, pra o tamanho da bexiga dele lá. Aqui botou duas cornetas aqui, né? Eu botava só um médiozinho, só pra aliviar a voz, né? Mas aqui você fechando o carro, chama. Engraçado, quando você filma, você vê ele parecendo um sabão, né? Mas quando você tá olhando, ele só vai pra frente e pra trás, né? A câmera distorce, né? Ó. Acho massa. Uma coisa que eu dou valor é ver o falando mexendo. É, meu amigo. Som que não tem grave, pra mim, não tem meu respeito, não. Tem que ter um gravezinho, né? Acompanhando o bagulho. Chaba. E agora vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo José Caetano, né? Ó, e o som do uma caixa trio grande da bexiga, ó. É, ia pescar um panzer ali, né? Pescar um panzer mesmo, galera. Tenho vontade de ver um panzer tocar. Quer dizer, eu já vi, né? Mas só que era um paredão enorme, né? 3 panzer. É tanta corneta que não dá nem pra entender o cara o grave. Tenho vontade assim de ver isso aqui, né? Só o panzer mesmo, é um negócio mais equilibrado. Essa música aqui só lembra dos caras, né? Passando na rua lá, andando na rua, acho engraçado. Você tá doido, cara. O cara tem som, viu? 4 médios, você tá doido. Era bom se ele fizesse um vídeo, né? É, o sol lá deitado, mostrando ali, né, José? José, faz um vídeo aí que eu gostei do som. Um panzer, meu amigo. Panzer tem meu respeito. E agora vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Vinícius. É, Zé, tá sem som aqui. Parece que é uma radiola, né? Ele filmou aqui, não deu pra entender, não. Parece que aquelas radiolas antigas, né? Olha, Vinícius, manda outro vídeo aí que esse aqui tá coisado. Não dá pra entender, né? Dá pra ver as caixas. Acenda a luz e vem me amar. Tô brincando, já não. É só... É porque eu lembrei de uma música aqui. Apaga a luz. Eu tô viajando, tô brincando. Olha, eu quero um vídeo aí. Não sei se é uma radiola aqui. Tá no escuro da bexiga aí, tá no breu. E agora vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo. Não vê não, viu? Fica pra lá mesmo. É o Elton, né? É o Elton. É de Mombança, né? Mombaça, rapaz. Eita, analfabeto da bexiga. Tira vergonha, Railan. Esse amigo aí do Ceará. Olha o sistema dele, ó. Boa noite, Railan. Bom dia. Aqui é o Wash aqui de Mombaça, Ceará. Ó, eu tenho uma Twitter Selene ST400, duas D405 em qualidade da Selene, 2 alto-falantes da Magnum, um Pioneer um Pioneer, né, aí, TV aí. Eu também não sei não, toda vez que eu vou falar eu só sei o meu X3000, o resto eu não sei não, né, um DX4, pai, é muita coisa. Um voltímetro, um processador 2448 da Stets. É lá. E 2 Eros. Esse aqui era o médio. De 500 watts RMS. Aí eu tenho aqui um modo Pai Assist 1200 pros médios, tweet e corneta. Aí nessa caixa aqui dentro tem um MD3000. Ô, rapaz, o bicho tá escondido, hein? Um MD não, é um HD3000 e uma bateria 150 amperes. Tem a central tem uma fonte aqui, usina. É boa. Muito bom meu som, viu? A ostra tá doido, meu amigo. Só de ter 2 graves, já gostei do teu som. Vou ligar aqui pra você ver. Bota a sua cabecinha.
Médio tem, viu? Aqueles processadores antigos, né? Que a luzinha era verde, né? Esses aqui não salvam a configuração quando tira a bateria. O médio aí tem, né? Ah, que atenção, obrigado nosso amigo Wellington. Desculpa as brincadeiras aí, é só pra ficar mais contraído o ambiente, tá? Tamo junto, papai. E aí, já deixou o seu like? Deixa o seu like para ajudar. Você nem sabe o tanto que ajuda quando você dá um like, você comenta alguma coisa aqui no canal. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, vai escrevendo. E se você quiser mandar seu vídeo, né? Todo mundo faz, e não paga não, não paga pra mandar. Manda seu vídeo, né? É só você digitar no YouTube aí como mandar um vídeo para os inscritos. Vai aparecer um vídeo ensinando passo a passo. É o mesmo. Ensinando como é que faz o vídeo. Como é que manda o vídeo, quer dizer. Se manda pra gente aí. A gente tá doido pra ver seu som. Então, não acaba bom. Tem muito mais aqui no Sons Inscritos nessa bagaça. Chama. Toca que tem som. E agora vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Everton. Sou de Campo Alegre, Alagoas. 4.5, ó, pintadão de branco, fica bonito, viu? Eu já pensei que era o 3K, mas é o 4.5, né? Essa aqui, o alto-falante Aeros, ele tem um pouquinho de voz, né? Você pode ver aqui, ó. Não é porque tem médio não, mas é porque ele tem um pouco mais de voz. Você botar um Aeros e um Tornado, você vê que o Aeros, ele toca um pouquinho mais alta a sintonia, né? É pressa. Sistema do aí. Ah, pô, eu tava curioso era nisso aí, cara. Uma triozinha, cara. Coisa linda, hein? 2 médios, 2 cornetas, 2 TI. Quer esquecer sua ex-mulher? Só faltou a curva da moto, né? O rebolinho da moto. Vem pro cabaré. Ah, pai, esse som tá massa. Vem pro... Oh, meu Deus do céu. Dá vontade. É esse tipo de som que eu gosto, cara. Eu gosto de sons internos, que o pessoal fala, né? Eu gosto demais desse estilo aí. Chama na pressão. Fiquei com água na boca. E agora vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Rufino. Ele mora no Ceará. Se diverte, eu já chamei o Cirone pra sair. Agora sou eu quem não te quero mais. Esse aqui é o novo 4K, cara. Meu número me deixa em paz. Eu já te falei. As bordinhas aqui tá Eu aparecendo, não tô né? mais afim. Se não dou pra você, não dá pro Romeu. Eu quero é sair pra curtição. Já metrei o Ah, dependendo do LED, o gráfico que fica é vermelho, né? som do meu carrão. Eu quero é beber, me divertir. Eu já chamei as gatas pra sair. Siga! Parecendo um novo 4K, mas não sei, né? Eu gostei do som. E agora vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Márcio e Marciano, né? Nova paredinha né? aqui de Arquirais, Ceará, abraçado. Ou quer me convencer que amigo com arma na sua cabeça. O som do Zona é massa, hein? Um dia eu vou lá ouvir seu som, viu? Pode ter certeza que nós vamos embarcar, meu amigo. Beija minha boca. Já que você não quer sair como ruim da história. Mas esse sistema aqui é bom que você bota na Hilux. Essa bota o gravo aqui, bota lá dentro aqui, bota aqui do quase aqui e dá certinho. Então fala aí que a culpa é nossa de você ter traído, de você ter mentido. Mas esse ritmo, né? De você ser um bosta, que a culpa é nossa de você ter traído, Só dá vontade de tomar um. de você ter mentido. Então, esse gravozinho ele pintou de uma cor bonita, né, cara? Não é nem verde, nem amarelo, isso que eu gostei. Chama na pressão. Obrigado aos seus amigos aí de Arquirais. Você tá me você tá me devendo a resposta que você nunca deu, seu baixo. Ora, mas vai. Chama no WhatsApp lá, seu caba safado. E agora vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Felipe de Rio Grande do Norte, né? Essa música é engraçada. Bob contra a luz? Que diacho é isso? Tem outro nome pra botar na Bob, não? Contra a luz? A luz é coisa boa, baixa. Negócio contra a luz. Tô brincando, viu? Eu gostei do nome. Não, gostei não. Eu gostei. Eu tá achei estranho. Só tá faltando um LEDzinho aqui, né? Gostei do som, papai. Toca que tem som. E agora vamos dar uma olhada aqui
no som nosso amigo, tá tocando som com uma plaquinha de caixinha, né? E com bateria recarregável portátil. Aí, menino, toca aqui atenção. Meu bem, estou sozinho, preciso de você. Tá essa música aqui, menina. Oh Deus, como eu te quero, eu não posso te perder. Tá, música, eu só lembro de Cana 51. Eu sinto muito a sua falta. Tem uns cabos que tem uns paredões aí, se não passar isso aqui, eu não vou mentir pra você, eu não gosto não. Muito a sua falta. Me dê mais uma chance que eu quero. Ai, Maria, chama na pressão. Obrigado ao nosso amigo aí, Giovanni, né? Mandou pra gente aí. Não sei se eu nem falei o nome dele, né? Giovanni Manguarape, Ceará. Mas o pessoal do Ceará hoje tá poupado aqui, meu amigo. E agora vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Bruno Alagoas. Acho que ele fez uma gambiarra aqui. O outro lado falando um balde, né? Pelo menos tem médio, né? Que bragaceira. Tem a tweetinha aqui, né? Ó. Ai, gostar de gambiarra assim. Eu já fiz isso, já fiz. Tudo isso gambiarra que você imagina, eu já fiz. E uns vídeos na internet de vou fazer também. E até que toca legal, cara. Não toca sem nada. E vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Eric de Jesus, de Ilha Banca, né? Salvador, Bahia. Caixa de papelão aí, meu. Não. É as cornetas. Mas rapaz, olha. Tomara que lá atrás esteja fechado, né? Tem que botar um calçozinho pra ficar aí. Caminho reta, viu? Olha, fica a dica aí. Quem quiser fazer um sonzinho aí, ó. Só dá a pintada da caixa e acabou. Não pode botar uma biscada, senão os alto-falantes caem. Tem que deixar paradinha. Olha, gente, é esse tipo de som bem aqui que eu fazia quando era criança, cara. Fazia demais, cara. Tu é doido. Aí eu fazia uma coisa, botava na parede, mãe brigava. Mãe, não, tira isso aí da parede, porque a parede tá feia. Eu digo, eu quero ouvir som, mãe. Ah, tinha essa coisa. Sempre gostei de ouvir som, cara. Oh, meu Deus do céu. Dá uma saudade daquele ali. Daquele tempo, né, da fita engolindo. E agora vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Rony de Sergipe, né? Filho da puta, deixa sua marca de... Eita, música boa, né? E um médiozão aqui, acho que é de 10, né? Seu filho da puta, deixa sua marca de... Meu Deus do céu. Eu não tô ouvindo essa música. Ah, eu gosto disso aqui, ó. Tipo o somzinho que eu fiz desde aqui, né? Bota um caixote, uns afilharados aqui dentro, né? Um caixotinho por módulo, né? Eita, o microfone tá ligado? Cala a boca, cala a boca. Melhorou. Rapaz, eu gostei da colher do som aqui, cara. Chamou a atenção da bexiga. Onde tem Bravox, meu amigo. Toca aqui, atenção. Obrigado, nosso amigo Rony. Desculpa a brincadeira. A gente tem que pedir perdão aí, porque a gente é muito safadinha. E agora vamos dar uma olhada aqui no som nosso amigo Nilo de Arquirais, Ceará também, né? Eu botava o subwoofer embaixo, né? Não sei se dá certo a altura aqui, né? Mas o subwoofer vai botar embaixo. Acho que não cabe aqui, né? Embaixo. Essas caixas boas, hein, galera? Ó, que atenção. Tá de requebrar.
Essa música aqui é depois que a gente tomar umas 10 cervejas, né? É bom mal ouvir. Qualquer música é boa. Umas 10 cervejas, né? Umas 10. Não. Galera, eu não posso deixar de falar isso. Eu não posso deixar de falar mesmo. A melhor dica do canal aqui. Você gosta do canal, não quer perder nada que muita gente aí tá perdendo mesmo. Então, você clica aqui para se inscrever. E não adianta só fazer isso não, meu amigo. Não adianta nada, meu. O YouTube não vai recomendar vídeo não. Você tem que ir aqui, ó, gente. Você tem que clicar mais uma vez aqui no sininho, ó. Clica aqui no sininho de novo. E aqui embaixo, meu amigo, você vai botar todas. Todinha, meu amigo. Tudinha. Tudo que eu fizer aqui no canal você vai receber a partir de agora. Tá entendendo? Porque o YouTube não recomenda para ninguém mesmo os vídeos da gente, né? Então você faça isso aqui, ó. Clica aqui nesse chavinho aqui e você aperta aqui em toda, meu amigo, todinha. Pronto. Automaticamente você vai receber tudo daqui em diante, viu? Fica essa dica aí dentro. Eu fico ruim com 5 dólares. Caramba, rapaz. E agora vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Alisson Fernandes São Paulo. Olha o som do homem aí. Vai entender a gambiarrazinha. Olha um vulcanal. Um X aqui, né? Banda aí 3.400, né? Agora a caixa do homem é grande, viu? Som dígito é uma marca boa, cara. Eu gosto da som dígito que não tem ruído, né? É um modo muito bom para a questão do ruído. Não tem ruído. Médio de 12. E um jogo de luz, olha. Ó, presta assim. Olha, cara. Olha, imagina aí você acaba tomando uma no interior, né? Acaba faz a festa. Uma vez eu fiz uma festa no interior, tinha essas luzes aqui. Esses que, rapaz, jogava no povo tudinho, era 2, né? Esses bichinhos pequenos que ele mostrou ali. Meu amigo achava massa barraqueira ali. Só de ver isso aqui dá vontade de tomar cana. qualquer coisa, cara. Aí, bonito. Ora, mais gostei do... E agora vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Isaías Leandro, né? Ele que mora em Eu sempre coisa esse nome aqui. Itatuba, rapaz. Um nome tão simples, né? Itatuba. É porque eu quero ler outra coisa, né? Tatu. É, tá a música boa da bexiga. Só lembra de calcinha preta, né? Depois aí de uma grade, você viu, acabou de ver uma música dessa aqui é bom. Fala assim, mas não bebo não. Bebo não. Olha, cara, é um tornado. Tu é doido. Mas ele tá tremendo da casa aqui. Olha. Acho que é média de 12, né? Duas torneiras. Vamos gravar aqui, acho que é de 15. O homem tem som, viu? Uma caixa dessa aqui, cara, ela dá pau em muitos sons aí. Eita, Isaías, pelo amor de Deus, aí você me lascou. Ô, som massa da bichinha. Só de ser médio de 12. Aí. Minha paixão aí, ó. Soube de rachada. Ai, papai, chama na pressa. Bem, gente, hoje ficamos por aqui. Muito obrigado a todos que participaram dos sons inscritos. Se seu vídeo apareceu o filho da mãe, deixe o teu comentário. Não esqueça não, viu? É muito importante pra mim. É muito sentimental pra mim.
Viu? Muito sentimental você dizer, olha, meu som passou. Porque quando não passa, vocês cobram. Vocês sabem cobrar, né? Mas quando passa, então deixa teu comentário aí. Até o próximo vídeo, viu? É um prazer enorme apresentar o som da galera. Eu fico feliz demais. Eu aprendo demais com a gambiarra de vocês. Eita, menino. Eu lembro da arminha e junta uma cor na outra, estraçalha tudo e chama na oração. Desce e quebra. Os cabos foram com desce e quebra agora. Desce e quebra. Chama.